Começou a chover, tô do lado da guarda municipal. Olha que bacana. Tá tendo um somzinho ali. Tá tendo um futebol beneficente, você vê, com deficiente físico. Muito legal, cara, bacana. Lindo de se ver, viu, gente? O pessoal fazendo vários piqueniques. Pena que a chuva vai atrapalhar, né? Garoando. Vamos na chuva mesmo.